Ele raramente aparece em filmes e tenta manter sua vida pessoal longe dos olhos do público, mas ainda assim permanece um dos atores mais famosos de sua época. Não ganhou fama como um ator de um papel só, embora tenha vivido o personagem de uma das histórias de filmes românticos mais populares do nosso tempo. Desde o início de sua carreira, Ryan Gosling estabeleceu um alto padrão de qualidade e não sai dos olhos do público. É adorado pelas mulheres e respeitado pelos homens. E a presença de seu nome no elenco é quase uma garantia de que o filme será bem-sucedido e interessante. Como ele fez isso? Como sua criação Mormon o ajudou em sua carreira? Por que ele aceitou o papel de Ken? E como suas filhas influenciaram essa decisão? Vamos mergulhar juntos no mundo de Ryan Gosling e descobrir como ele conseguiu se tornar um dos melhores atores de nosso tempo. Você está no Biographer Channel e estamos só começando. Ryan Thomas Gosling nasceu em 12 de novembro de 1980 em London, Ontário, Canadá. Filho da secretária Donna Gosling e de Thomas Ray Gosling, um trabalhador de fábrica de papel. Ryan também tem uma irmã, Mandy, que é 4 anos mais velha que ele. Seus pais eram membros da Igreja Mormon, a Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, o que naturalmente influenciou muito sua criação, já que a religião em sua casa tocava em todos os aspectos da vida. Fomos criados bem religiosos. Minha mãe admite, ela diz, você foi criado por um fanático religioso. Ela é diferente agora, mas na época, isso fazia parte de tudo, o que eles comiam, como pensavam. Embora Ryan tenha admitido ao longo do tempo que estar na Igreja Mormon desde jovem o ajudou a socializar, porque muitas vezes tinha que falar em público e cantar na igreja, ele não era um menino obediente quando criança, e até recebeu o apelido de problema na escola. Ryan brigava com outras crianças, sofria bullying, tinha dificuldade para ler e geralmente tinha problemas para aprender informações. Como explicou mais tarde, não gostava de ser criança. Eu não gostava de ser mandado a fazer coisas. Eu queria ser um homem. Queria ter um apartamento e sair em encontros e pagar o jantar e comprar mantimentos. Ele também tinha uma imaginação super desenvolvida quando se tratava de filmes, o que novamente o metia em encrenca. Okay, so like when I was a kid, I saw Rambo First Blood. You know? Rambo First Blood. Yeah. And then after the movie put a spell on me, and I thought I was Rambo, and I even thought my face felt like Sylvester Stallone's. And then I put a bunch of steak knives in my Fisher Price Houdini kit. I took it to school the next day and I threw them at all the kids at recess. And I got suspended and I didn't hit anybody. So that's and I'm sorry. I don't think it's cool. But my parents were like, this guy can't watch movies, you know? They have too much of an effect on him. So I could only watch Bible movies and National Geographic movies. Wow. Devido a todos esses fatores, ele até passou por triagem para TDAHD, mas não foi diagnosticado com isso. Eventualmente, quando o pequeno Ryan tinha 10 anos, sua mãe o tirou da escola e o educou em casa. Para isso, ela teve que deixar seu emprego. Segundo ele, aquele ano passado em casa com sua mãe permitiu que ele ganhasse um senso de autonomia que nunca perdeu depois. O fato de ser canadense também influenciou muito a visão de mundo de Ryan. Foi muito bom crescer em um lugar tão multicultural, onde diferenças raciais nunca realmente entraram em minha mente. Fui pro jardim de infância com pessoas de todas as cores do arco-íris, e minha primeira paixão foi uma indiana. Como o pai de Gosling trabalhava como vendedor viajante, a família frequentemente se mudava, e Ryan tinha que mudar na cidade de Cornwall e Burlington, em Ontário, e mudar várias vezes de escola. Cresceu em condições onde, entre as perspectivas para sua vida futura, só tinha um emprego na mesma fábrica de papel onde seu pai e tios trabalhavam. Essa situação não o agradava, então ele procurou opções para mudar o destino. Atuar tornou-se exatamente essa opção. Não tinha medo de performances públicas desde tenra idade. Se apresentava como cantor em casamentos junto com sua irmã. Além disso, ajudava seu tio Perry, que organizava shows parodiando Elvis Presley sob o pseudônimo Elvis Perry. Durante tais apresentações, o menino entregava itens a seu tio e distribuía para o público. Foi seu tio que mostrou a Ryan como a arte pode mudar as pessoas, aqueles que a criam e aqueles que a assistem. Constantemente via como Perry parecia se transformar em uma pessoa diferente, cheia de vida, durante suas performances. Observando isso, o jovem Ryan sonhava com a atuação e os Estados Unidos. Quando estava crescendo, era obcecado com o detetive Dick Tracy. Era um dos meus filmes favoritos quando criança, e ele realmente me inspirou. Adoraria ter feito parte da era de ouro de Hollywood dos anos 40. Isso me fez querer me tornar um ator. Ele também queria se tornar ator e aparecer na TV por causa de Raquel Welch, que participava do The Muppet Show. Foi ela que se tornou o primeiro amor de Gosling. Eu pensei, como faço para conhecer essa mulher?
disse ele mais tarde. Então pensei, bom, ela está na TV, então para conhecê-la, eu tenho que estar na TV também. No fim das contas, tudo isso inspirou o menino de 12 anos a fazer um teste aberto para o MMC, um divertido programa de TV estadunidense para adolescentes. Sua irmã leu sobre esse teste no jornal, mas já era velha demais para participar. E Ryan foi para Montreal, onde foi escolhido para o programa entre muitos candidatos. Well, how does it feel when you found out that you actually got the part? What'd you do? I hit the roof. It was so fun. My mother and I, we were just like jumping around and my sister. It was amazing. Ele foi incluído na lista de participantes junto com futuras estrelas como Britney Spears, Justin Timberlake e Christina Aguilera. Ryan lembra que ele parecia bastante comum comparado a elas, sem nada de especial nele. Portanto, os 2 anos de filmagem do projeto, durante os quais morou na Flórida, foram repletos principalmente de atrações na Disney e comendo coxas de peru defumadas. Mais tarde, ele chamaria esse período de os melhores anos de sua vida. Além disso, naquela época, Ryan já demonstrou seu caráter de hooligan. Há rumores de que uma vez ele contou detalhadamente a jovens colegas sobre poses sexuais e seu uso, o que fez com que suas mães furiosas reclamassem com a Disney. Mas isso de forma alguma intimidou o adolescente rebelde. Em geral, nem ele nem sua mãe tinham medo de confrontar os chefes grandões se achassem que algo estava errado. Se houvesse um problema, a maioria dos pais apenas se curvaria, porque estavam apavorados que seus filhos perdessem sua posição no programa, disse Ryan. Mas minha mãe ia direto à cara deles. No mesmo período, ele disse à mãe que não queria praticar a fé mórmon, o que ela aceitou com respeito. Em geral, Donna Gosling construiu um relacionamento confiante e aberto com seu filho desde a infância. À medida que eu envelheço, eu percebo que minha criação foi um pouco estranha. Desde que eu podia falar, minha mãe sempre me perguntava o que eu achava das coisas, e era importante para ela que eu tivesse minhas próprias ideias. Ela me deu o poder de controlar meu próprio destino. Durante o projeto, Ryan se tornou amigo de Justin Timberlake, na casa de quem morou por 6 meses. Isso aconteceu durante o período em que sua mãe teve que voltar para o Canadá para trabalhar, e a mãe de Justin se tornou sua guardiã oficial. Timberlake lembra muito bem de suas travessuras de infância. Eles tinham cartões de funcionário que dava a eles acesso gratuito aos parques temáticos. Uma vez, ele e Ryan roubaram um carrinho de golfe e o levaram até a entrada dos funcionários da Torre do Terror. Fizeram essa viagem 12 vezes seguidas. Quando Gosling tinha 13 anos, seus pais se divorciaram. Então, após o fim do programa, ele voltou para casa e começou a morar com sua mãe e irmã. Foram elas que criaram ele, e sua irmã era sua melhor amiga. Além disso, praticava balé, onde também havia muitas garotas. Por passar toda a sua infância cercado por mulheres, Ryan disse mais tarde que isso o ensinou a pensar como uma menina, e o ajudou a entender melhor as mulheres e suas questões. Eu acho as mulheres melhores que os homens. Elas são mais fortes, mais evoluídas. Você pode perceber especialmente quando tem filhas e vê seus estágios iniciais. Elas estão muito à frente dos meninos imediatamente. O divórcio dos pais se tornou uma experiência traumática para as crianças. O tabloide Star conseguiu obter documentos judiciais sobre o difícil divórcio dos Goslings, no qual havia acusações de violência de ambas as partes. Thomas acusou sua esposa de traí-lo, após o qual, segundo Donna, ele a agrediu fisicamente. Por isso, o tribunal ordenou que Thomas deixasse a casa da família. Em resposta, também acusou Donna de agredi-lo e prometeu tornar a vida dela e das crianças insuportável. Além disso, como se viu, o pai exigiu que Ryan lhe reembolsasse o dinheiro que gastou com o filho para iniciar sua carreira no show business. Isso teve um grande impacto no adolescente, que estava farto de todos os rumores que giravam em torno de sua família. Até seus colegas de classe ficavam tentando descobrir se ele realmente tinha sido processado pelo próprio pai. Depois disso, Ryan se afastou do pai, não querendo mais falar com ele. Thomas reclamou que seu filho rasgava todas as cartas que ele escrevia para ele e rejeitava todas as acusações de sua esposa, dizendo que ela tinha virado as crianças contra ele. Após retornar ao Canadá, sua carreira continuou. O jovem passou a atuar em séries de TV locais. Apareceu em episódios de programas adolescentes populares como, por exemplo, Clube do Terror, Goosebumps e As Aventuras de Sherlock Holmes. E em 97, estrelou Breaker High, uma série adolescente sobre a vida escolar. Aos 16, Ryan decidiu largar a história e se mudou para Los Angeles para seguir sua carreira de ator. Aos 17, conseguiu seu primeiro grande papel, como Hércules, no projeto O Jovem Hércules, um prelúdio da famosa série Hércules. Curiosamente, o papel de Hércules no episódio piloto foi interpretado por Ian Bowen, mas quando o programa foi aprovado, ele desistiu porque não queria viajar para Nova Zelândia para filmar. E Gosling concordou e se preparou bem para o papel, malhando na academia e treinando artes marciais com um treinador que também trabalhou com Kevin Sorbo e Lucy Lawless. Estrelou uma temporada da série, que continha 50 episódios, e o programa foi encerrado após isso.
Ryan mais tarde lembrou que depois de Hércules, decidiu não atuar mais na TV e começar a atuar em filmes. Inicialmente fiz a série porque era divertido, mas depois comecei a me importar demais com isso e não era mais divertido. Eu queria fazer filmes, ter mais tempo para me dedicar a um personagem e tentar interpretar diferentes personagens. Então eu disse, chega de TV. A transição para o cinema sério não foi fácil para o jovem ator. Como conseguir um papel interessante e multifacetado quando você só teve um trabalho infantil no clube do Mickey Mouse e uma série não tão séria, onde você luta contra criaturas míticas imaginárias com uma calça de couro e bronzeado falso? Não é de admirar que nem mesmo seu agente visse perspectivas em Ryan e desistisse dele. Mas Gosling não tinha intenção de desistir e ainda conseguiu trabalho. Em 2000, participou do drama esportivo biográfico Duelo de Titãs, dirigido por Boaz Yakin e estrelado por Denzel Washington. A história do filme é baseada em eventos reais. Conta sobre um treinador negro de um time de futebol de uma escola secundária onde só jogam brancos. Os eventos se desenrolam imediatamente após a abolição da lei de segregação racial. No filme, Ryan interpreta um papel secundário de Alan Bosley. A maioria dos personagens no filme tinha protótipos da vida real entre os jogadores do time, mas não Ryan. Ele foi incluído para demonstrar a dedicação dos jogadores, pois durante o jogo ele cedeu seu lugar no campo para outro jogador de futebol. O filme foi bem recebido, o público gostou e arrecadou 136,8 milhões de dólares, contra um orçamento de 30 milhões. Após a primeira tentativa em um projeto bem sucedido, o jovem ator imediatamente conseguiu o papel principal no drama Tolerância Zero, dirigido por Henry Bean, que se tornou um marco para ele. Nele, Gosling viva Danny Ballant, um jovem judeu que se torna um neonazista. O filme também foi baseado na história real de Dan Burroughs, um judeu que era membro do Partido Nazista Estadunidense. Eu li o roteiro e era a melhor coisa que eu já tinha lido, e eu não sabia se poderia fazer ou não. Realmente não tinha feito muito para provar se eu poderia fazer ou não, mas por algum motivo eu simplesmente senti que era o único que poderia fazer esse papel. Não porque eu poderia fazê-lo melhor, mas porque acho que o amava mais do que qualquer um. Gosling conseguiu convencer o diretor de que seria o candidato perfeito para o papel. Um dos argumentos mais importantes para Bean foi a criação mórmon de Ryan, que, em sua opinião, deveria ter ajudado o ator a entender a complexidade do isolamento religioso judaico e as complicações relacionadas. Como resultado, tudo realmente funcionou como deveria. O filme recebeu grande aclamação da crítica, que lhe deu uma pontuação de 83% no Rotten Tomatoes e 75% no Metacritic. Estreando no Festival de Cinema de Sundance, Tolerância Zero ganhou o grande prêmio do júri. A atuação de Gosling foi notada como emocionante e capaz de prender toda a atenção. Fiz um filme chamado Tolerância Zero, que é o filme que, de certa forma, embrulhou para mim a carreira que eu tenho agora. O próximo projeto de Gosling após esse avanço foi o thriller psicológico Cálculo Mortal, do diretor Barbet Schroeder, no qual vive o estudante Richard Haywood, que junto com seu amigo planeja o crime perfeito, sequestrando uma estranha e matando-a. A detetive Cassie Mayweather, vivida por Sandra Bullock, está investigando o assassinato. O filme não teve muito sucesso nas bilheterias e recebeu críticas bastante medíocres dos críticos. Portanto, para o ator foi mais notável pelo fato de que foi em seu set que conheceu Sandra Bullock, com quem logo começou a namorar. Seu relacionamento não foi barulhento e não teve muita cobertura na mídia. Não duraram muito tempo, apenas um ano. Apesar disso, Ryan mais tarde lembrou que Bullock foi uma das duas melhores e mais perfeitas mulheres que ele conheceu em sua vida. Nesse período, a carreira do ator foi enriquecida com papéis nos dramas The Slaughter Rule e O Mundo de Leland. Ambos eram independentes e não alcançaram o grande público, mas foram boas experiências para Ryan. The Slaughter Rule recebeu boas críticas dos críticos, mas O Mundo de Leland foi um pouco pior. Era o papel do jovem calmo e tranquilo Leland, que recorre inesperadamente a matar um menino com problemas mentais. O papel foi muito desejado por Gosling, pois estava muito interessado no personagem. Deve-se notar que, tendo levado Ryan para o filme, o diretor Matthew Ryan Hodge não se arrependeu nem um pouco. Devo dizer que se aquele personagem parecesse crível e uma pessoa real, isso é Ryan, usando todas as ferramentas que tem como ator para mudar-se fisicamente e encontrar certas manifestações físicas para um personagem incomum com uma visão de mundo um pouco deslocada. Quer dizer, ele mudou sua postura, mudou seu tipo de corpo, sua aparência, mudou sua voz, expressões faciais e coisas que fundamentaram essas ideias que eu tinha dele como uma pessoa real. É um verdadeiro crédito para ele como ator. Somente após isso, o ator conseguiu o papel que lhe trouxe reconhecimento mundial e fama. Em 2004, o mundo viu o drama romântico Diário de uma Paixão, no qual Gosling viveu o papel principal. Considerando os projetos anteriores dele, essa escolha parecia bem incomum,
pois era claramente um filme comercial, destinado a um grande público e, além disso, baseado em um livro conhecido. Não tinha nada a ver com suas experiências anteriores. Mas, como o ator admitiu, tratava-se de um cara que amava uma garota, e é algo com que ele pode se relacionar. Então, por que não tentar esse tipo de experiência? Viver um personagem muito diferente do que fez antes. Mais do que tudo, gostei da ideia de viver um personagem que era tão diferente dos outros que eu vivi, que sabia o que queria e tinha uma espécie de clareza sobre si mesmo e sobre onde estava. Acho que tenho vivido muitos personagens confusos, o que eu tendo a me relacionar muito mais do que alguém como esse. Nick Cassavetes, o diretor do filme, escolheu Ryan entre outros atores que, segundo rumores, incluíam Matt Damon e Tom Cruise. Como era um rosto desconhecido do público em geral, também tinha outra vantagem importante. Sent me the script and he said he thought that I should do it and I read it and I thought he was crazy and I met with him. I said, Nicky, you know, come on, this is not the face of a romantic lead. And he said, I know, that's why you gotta do it. And I said, what do you mean? And he said, well, you know, that way when she says that she loves you, we know that she's in it for the right reasons, you know. So I thought, well, that's probably true. And he's like, Brad Pitt, anyone's gonna fall in love with Brad Pitt. You, who's gonna fall in love with you? And I thought, yeah, that's mean, but you don't need to say that. He was like, no, I'm not trying to be mean, I'm just saying that, you know, you make babies cry. Portanto, o diretor de Diário de uma Paixão escolheu Gosling para estrelar o filme porque não o considerava bonito. Houve também muitos concorrentes para o papel de Ellie, incluindo Britney Spears, que Ryan conhecia desde a infância. Mas no fim, a parceira do ator foi Rachel McAdams, com quem Gosling, segundo Cassavetes, desenvolveu imediatamente uma excelente química. Ryan viveu Noah Cullum, que era um carpinteiro no filme. Então o ator teve que aprender carpintaria, completando um estágio de 2 meses com um carpinteiro. Durante os estudos, fez várias cadeiras e uma mesa, que foram posteriormente usadas no filme. Embora houvesse uma grande química entre os principais do filme, com o tempo descobriu-se que eles não se gostavam. Constantemente discutiam, criando uma considerável tensão no set. Realmente não estavam se dando bem um dia no set. Realmente não estavam. E Ryan veio até mim, e havia 150 pessoas em pé nessa grande cena, e ele diz: você poderia tirá-la daqui e trazer outra atriz para ler fora de cena comigo? Eu disse, o quê? Ele diz, eu não consigo. Eu não consigo fazer isso com ela. Simplesmente não estou recebendo nada disso. Paradoxalmente, 2 anos após o término das filmagens, os atores começaram a namorar. Segundo Gosling, não sabia o que exatamente aconteceu, apenas se encontraram em algum momento em Nova York e perceberam que talvez tivessem julgado um ao outro muito cedo. Como se viu, ambos nasceram não só na mesma cidade, mas também no mesmo hospital. Esse fato, que mostrava que eles têm muito em comum, os aproximou bastante. Ela é uma das pessoas mais gentis que já conheci e acho que sua bondade é algo que me inspira. O romance durou cerca de 2 anos, após o qual, em 2007, terminaram. O motivo, como frequentemente acontece em Hollywood, foi uma carga de trabalho pesada, devido à qual os jovens passaram a passar muito pouco tempo juntos. Gosling reclamou que quando ambos na relação trabalhavam no show business, esse mesmo show business, eventualmente, se tornava demais. Mais tarde, chamou Rachel de um dos maiores amores da sua vida, e era ela a segunda mulher perfeita com quem ele teve um namoro. E o ator mencionou o término apenas com a frase: ambos fomos para baixo brigando e chamamos isso de empate. Mas após o fim, os atores permaneceram amigos. Dizem que McAdams até ligou para Ryan para parabenizá-lo quando ele teve um bebê. Bem, Diário de uma Paixão deu a Gosling muito amor e fama mundial. E também trouxe um enorme sucesso comercial. O filme, com um orçamento de apenas 29 milhões, arrecadou 117,8 milhões na bilheteria global. Também recebeu críticas bastante boas, embora em geral tenha sido recebido sem muito entusiasmo. Mas o público realmente gostou do filme. No futuro, foi repetidamente incluído em várias classificações de filmes românticos, e o beijo entre McAdams e Gosling se tornou icônico e ganhou como melhor beijo no MTV Movie Awards. E você? Qual é o seu filme favorito de Ryan Gosling? Compartilhe conosco nos comentários. Apesar de tal sucesso, o próximo trabalho do ator foi um fracasso absoluto. Foi o thriller psicológico A Passagem, de 2005, dirigido por Mark Forster. Apesar de um elenco forte que incluía Ewan McGregor e Naomi Watts, além de Gosling, foi criticado pelos críticos, recebendo uma classificação de 26% no Rotten Tomatoes, e foi um fracasso absoluto nas bilheterias, arrecadando apenas 8 milhões em um orçamento de 50. Mas essa experiência amarga foi rapidamente esquecida, porque depois disso, Ryan começou a trabalhar em um novo projeto que se tornou o drama independente Half Nelson, de Ryan Fleck. Nele, Gosling vive o papel de um professor de ensino médio que tenta proteger seu aluno de substâncias ilegais, mas como se viu, também tinha vício nelas.
o filme deu um novo impulso à sua carreira, porque sua atuação e o próprio filme causaram grande admiração entre os críticos. Lisa Schwarzbaum, da Entertainment Weekly, observou a atuação do jovem ator da seguinte forma. Half Nelson oferece uma oportunidade de maravilhar-se mais uma vez com o talento deslumbrante de Ryan Gosling para interpretar jovens tão críveis quanto são psicologicamente armadilhados. Para o papel, o ator foi indicado para vários prêmios, incluindo o Independent Spirit Award, o qual venceu, além de uma indicação ao Oscar. Durante o mesmo período, Ryan se interessou pela ideia de filmar um documentário sobre crianças soldados no norte de Uganda, que ele conheceu durante uma viagem a um campo de refugiados no Chad. Gosling escreveu o roteiro para isso, mas nunca conseguiu concluir o projeto, pois não conseguia encontrar financiamento para ele, já que o tema era muito difícil para Hollywood. Um filme com crianças e violência que seja verdadeiro é muito difícil de ser feito. Se fosse um bicho-papão na floresta prendendo todas as crianças, eu conseguiria 100 milhões de dólares para fazê-lo. Nesse momento, a imagem do ator Ryan Gosling já começava a se destacar. Preferia filmes pequenos e independentes com uma história interessante, mesmo que não tivessem grande sucesso comercial e não alcançassem um grande público. Mas, ao mesmo tempo, não recusava papéis em projetos de estúdio, embora não fossem sua prioridade. Para Ryan, o papel fator nessa escolha é a oportunidade de ter liberdade em suas ações no set, porque quando o projeto não envolve muito dinheiro, ninguém presta atenção em como você aborda o trabalho do personagem. Mas assim que você atinge um certo orçamento, há muitas pessoas querendo saber exatamente por que você está usando aquelas calças e exatamente por que está falando daquela forma ou sendo daquele jeito. No fim, você está fazendo aquilo porque parece certo, e quando você trabalha em algo com um orçamento maior, isso não é uma resposta boa o suficiente. Tem que apoiá-lo com gráficos e tabelas. Nesse ponto, seu personagem perde vida. Sua meticulosidade e seletividade ao escolher novos projetos também se refletem nos intervalos relativamente longos entre as filmagens. Ele faz 1 a 2 filmes por ano. Nem o sucesso dos projetos, nem seus fracassos, nem a probabilidade de que o público esqueça encorajam o ator a mudar sua estratégia de carreira. Yeah, I'm just looking for good material, you know. I think that it's like everyone else, you know, we're all out there trying to find the best material we can find, and for me it's always different, you know. I like to do things that are different and things that I haven't done before, things that'll help me to grow. E a estratégia tem seus resultados. Gosling conseguiu papéis em projetos interessantes e contracenou com grandes atores. Em 2007, estrelou o thriller psicológico Um Crime de Mestre, dirigido por Gregory Hoblit, no qual o colega de Ryan no set foi Anthony Hopkins. Gosling viveu o papel de um promotor assistente que tentava condenar o personagem de Hopkins por assassinato. O filme foi um sucesso, arrecadando 92 milhões, e foi bem recebido pela crítica, com classificação de 72% no Rotten Tomatoes. Também destacaram um maravilhoso confronto na tela entre Hopkins e Gosling, e alguns até compararam Ryan a um jovem Marlon Brando e Jack Nicholson. Com base nesse sucesso, Gosling estrelou o comédia-drama A Garota Ideal, de Craig Gillespie, no mesmo ano. Nele, ele vive o excêntrico Lars Lindstrom, que se apaixona por uma boneca sexual. Falando sobre esse trabalho, Ryan admitiu que teve que abandonar o que achava que o tornava legal e atraente, e em vez disso, mostrar seus lados mais vulneráveis. Conseguiu tornar seu personagem suave e sensível, sem permitir que um filme sobre um relacionamento com uma boneca de silicone se transformasse em farsa ou comédia grosseira. Ryan conseguiu ter um relacionamento com ela que não parecia ridículo, constrangedor ou estranho. Outra coisa que me deixa perplexa e me irrita um pouco é que ele conseguiu ser sexy. Como você consegue interpretar esse cara estranho, acima do peso, com galochas e socialmente inepto, e de alguma forma ser uma estrela de cinema enquanto faz isso? Essas impressões sobre Ryan foram compartilhadas pela atriz Emily Mortimer, sua colega de elenco. Esse filme lhe rendeu uma indicação ao Globo de Ouro na categoria Melhor Ator em Comédia ou Musical, e o filme foi indicado ao Oscar de Melhor Roteiro. No mesmo ano de 2007, Gosling deveria estrelar o filme Um Olhar do Paraíso, como o pai de uma menina assassinada. No começo, se recusou a participar, porque sentia que era jovem demais para o papel. Mas o diretor Peter Jackson e a produtora Fran Walsh o convenceram de que maquiagem e uma mudança de penteado ajudariam a adicionar os anos necessários a seu personagem. Como resultado, Ryan deixou a barba crescer e ganhou 27 quilos para parecer mais velho. Mas 2 dias antes do início das filmagens, decidiram parar de trabalhar com ele porque ficou claro para todos que cometeram um erro na escolha do ator. O papel foi então dado a Mark Wahlberg. Lembrando dessa situação, Gosling observou: "Foi bom ser acreditado assim, mas também foi uma realização importante para mim. Não deixar o ego se envolver. Tudo bem ser jovem demais para um papel."
Depois disso, Gosling desapareceu das telonas por 3 anos. Embora tenha continuado a trabalhar nesse período, grande parte de sua atenção se voltou para a música. Em 2005, conheceu Zach Shields, com quem formou a própria banda de rock indie Dead Man's Bones 2 anos depois. Ao mesmo tempo, uma gravação solo da música de Ryan chamada Put Me in the Car apareceu na internet. A ideia para a banda surgiu para Gosling, quando ele ouviu uma faixa do álbum da Mansão Assombrada da Disney, lançado em 69, em uma mixagem de DJ, que Shields tinha colocado em uma festa. Inicialmente, ele e Zach planejavam criar uma performance de teatro musical com um toque místico, mas mais tarde, isso virou um projeto puramente musical. Em uma viagem para Las Vegas para celebrar o aniversário de sua irmã, se apresentaram para os amigos em um banheiro de hotel, usando uma cortina de chuveiro como cortina de palco. Os amigos encararam como uma piada, mas para Gosling e Shields era diferente. Abordaram muito seriamente e aprenderam a tocar todos os instrumentos. Gosling, além dos vocais, tocou guitarra, baixo, piano e violoncelo. Estabeleceram como regra não apenas tocar todos os instrumentos eles mesmos, mas também gravar as músicas com não mais do que 3 tomadas. Foi essa aspereza e imperfeição de performance que deram às faixas da banda um charme especial. Como resultado, gravaram um álbum de estúdio lançado em 2009 pela gravadora Anti Records. O álbum também recebeu o nome de Dead Man's Bones e foi gravado com o Silver Lake Conservatory's Children's Choir. Começamos a escrever uma história que seria algo como um musical de fantasmas, onde há 2 mundos. Há o mundo dos vivos e o mundo dos mortos. Esse grupo de crianças fantasiadas para o Halloween são a patrulha de fronteira entre os dois. E um dia, eles entram em greve, e então os nossos 2 mundos colidem. E disso surgem todas essas histórias diferentes. E essas histórias acabaram sendo nossas músicas e nosso álbum. As músicas foram inspiradas em histórias de fantasmas e outros horrores. Então uma delas, chamada In the Room Where You Sleep, até apareceu no famoso filme de terror de 2013, Invocação do Mal. E outra faixa, Love Your Soul, foi incluída na trilha sonora do drama francês do mesmo ano, La Bataille de Soferino. O álbum também foi bastante bem recebido pela crítica musical. E Gosling e Shields até embarcaram em uma turnê de 30 dias bem sucedida pela América do Norte. Ryan anunciou em 2011 que a banda pretendia gravar um segundo álbum, mas isso nunca aconteceu e a banda entrou em hiato desde então. Em 2010, Gosling mergulhou no trabalho cinematográfico com renovado vigor. Nos próximos 2 anos, lançou 5 filmes bem diferentes, nos quais continuou a apresentar ao público novos e interessantes personagens. Ele estrelou o drama Namorados para Sempre, dirigido por Derek Cianfrance, que conta a história do relacionamento de um casal desde o momento em que se conhecem até se separarem alguns anos depois. A parceira dele no projeto foi Michelle Williams, que concordou para ele em 2002. Ryan entrou no filme 4 anos depois, mas as filmagens começaram em 2009 devido a problemas de financiamento e após a morte de Heath Ledger, parceiro de Michelle Williams. Após isso, a atriz precisou de um tempo para se recuperar. Esses atrasos impediram o diretor de filmar as cenas do início do relacionamento do casal e da vida conjugal com uma diferença de idade real de vários anos, como ele originalmente queria. Os atores se conheceram durante as filmagens estando nos papéis de seus personagens, que também se conheciam através do enredo de um filme. E para demonstrar sua vida como um casal, Gosling e Williams viveram juntos na mesma casa por algum tempo antes de filmar as cenas, lideraram um orçamento comum e uma vida cotidiana. A ideia do diretor de fazer uma pausa de 1 mês entre as filmagens das cenas iniciais e finais para esse fim sobrecarregou bastante o orçamento relativamente pequeno do filme. Ele estava obstinado em ter 1 mês de folga entre as cenas dos personagens mais jovens e mais velhos. Para pagar isso, desistiu de alguns luxos, como um caminhão de iluminação. Como resultado, toda a luz do filme é natural e prática. Não há uma única luz nesse filme. Para Cianfrance, esse filme era bem importante. Por isso, abriu mão até de seu salário. Para ele, a oportunidade de implementar suas ideias sobre filmagem desempenhou um papel muito importante. Para Namorados para Sempre, Gosling mais uma vez demonstrou sua habilidade musical com uma interpretação do sucesso dos anos 40, You Always Hurt the One You Love, que foi incluída na trilha sonora do filme. Ele estreou no Festival de Sundance e, além disso, no Festival de Cannes, na categoria Un Certain Regard. O filme recebeu aclamação da crítica, que admirou as atuações de Gosling e Williams. Recebeu uma pontuação de 81 de 100 no Metacritic e uma classificação de 86% no Rotten Tomatoes. Ambos os atores principais foram indicados ao Globo de Ouro de Melhor Ator e Atriz em Drama, enquanto Williams foi indicada na mesma categoria no Oscar.
Claro que um sucesso tão grande na temporada de premiações para um pequeno filme independente com um orçamento pequeno foi uma surpresa agradável para os atores, especialmente para Gosling, que entendeu desde o início de sua carreira que a maioria dos filmes que queria estrelar dificilmente chamaria a atenção do público geral. I mean, when you're a small movie, it's so essential in some way, you know, to getting people to you know, because there's so many movies out there that it's like if the awards circuit starts to kind of acknowledge a film, you know, people then can, you know, they become aware of it in a way that, you know, little movies just don't have the print and advertising money to make you aware of their film, you know, so it's very helpful. O próximo projeto do ator foi o drama policial Entre Segredos e Mentiras, dirigido por Andrew Jarecki, no qual Gosling estrelou ao lado de Kirsten Dunst. Ele viveu o papel de David Marks, filho de um magnata rico de Nova York, suspeito de múltiplos assassinatos, incluindo o de sua própria esposa, vivida por Dunst. Ao criar o filme, o diretor se inspirou na história de uma pessoa real, Robert Durst. O filme recebeu críticas bem medianas, embora a performance de Gosling e Dunst tenha sido notada positivamente. Além disso, não teve uma resposta positiva nas bilheterias, não conseguindo recuperar o orçamento. No ano seguinte, 2011, Ryan lançou um novo filme, a comédia Amor à Toda Prova, dirigida por Glenn Ficarra e John Requa. Além de Gosling, vários atores de destaque participaram do filme, incluindo Steve Carell, Julianne Moore e Emma Stone. O projeto foi uma nova experiência para Ryan, porque pela primeira vez viveu um personagem puramente cômico, o mulherengo Jacob Palmer, que compartilha sua experiência de seduzir mulheres com o personagem recentemente divorciado de Carell. Segundo Ryan, ele foi aconselhado a atuar em uma comédia por um médico, a quem ele procurou por causa de dores de estômago, que surgiram após as difíceis e emocionalmente exaustivas filmagens de Namorados para Sempre. A comédia se tornou uma ótima oportunidade para relaxar e recarregar emocionalmente. Além disso, Gosling realmente queria trabalhar com Steve Carell. Disse que era um grande fã do ator e havia visto todos os seus filmes. E também compartilhou a história de como aos 17, quando acabara de chegar a Los Angeles, estrelou o episódio piloto do filme de super-heróis The Unbelievables. E nesse curta de 23 minutos, o ladrão foi interpretado por Steve Carell. Não chegamos a trabalhar juntos, mas ele era tão engraçado que eu ia ao set apenas para vê-lo trabalhar. Uma vez o cara do Boom jogou o microfone no chão e teve um ataque de riso no canto no meio de uma cena. Foi a primeira vez que eu trabalhei com alguém que era tão bom que era um problema. Amor à Toda Prova foi bem recebido pela crítica, notando o excelente elenco que compensou algumas deficiências do filme. As audiências deram a ele uma classificação B+ no CinemaScore. A distribuição do filme foi bem sucedida. Com um orçamento de 50 milhões, arrecadou 145 em todo o mundo. E para esse trabalho, Gosling foi novamente indicado ao Globo de Ouro como melhor ator em um musical ou comédia. No geral, trabalhar nesse filme foi uma ótima experiência para Ryan, pois ele lhe deu energia e mudou sua atitude em relação ao trabalho em filmes. I never wanted to work before, you know. I was always every time I made a movie, it was just made me sick in my stomach, and I never wanted. I just tried to do it as little as possible. But I've had a few really good experiences lately, so I'm feeling better about it. So I guess I feel like I'd like to work more. Durante esse período, o ator que permaneceu solteiro por muito tempo após o término com Rachel McAdams foi cercado por rumores sobre relacionamentos com várias mulheres. Foi visto andando na Disneylândia com Kat Dennings e também com Blake Lively. A imprensa também insinuava um romance com Olivia Wilde. Se divertiram com Blake na Gibson Girl Ice Cream Parlor. De acordo com fontes, riram muito e pareciam felizes, e Gosling até colocou a mão no joelho dela às vezes. Ryan e Olivia foram alvo de rumores depois que foram vistos tendo uma conversa fofa em uma festa pós-Oscar. E mais tarde, de acordo com as suposições da imprensa, ela foi encontrá-lo em Cincinnati para filmar Tudo pelo Poder. Nos intervalos entre o trabalho, passaram ótimos tempos juntos. Por exemplo, visitaram um aquário local, mas nenhum deles confirmou os rumores. Então, só podemos especular se algo disso era verdade. Na época, Ryan continuou a atuar. Seu próximo projeto foi Drive, um filme no gênero de ação atípico para o ator. Era baseado no famoso romance de mesmo nome de James Salas e contava a história de um dublê de Hollywood que trabalhava como motorista para assaltantes. Foi esse papel que Ryan desempenhou no filme. E sua parceira no set foi Carey Mulligan. Embora o papel do piloto tenha sido originalmente dado a Hugh Jackman, e o diretor fosse suposto ser Neil Marshall, após algum tempo ambos desistiram do projeto e os produtores tiveram que encontrar substitutos. Gosling foi a primeira escolha do produtor Mark Platt. Então, quando a busca pelo novo protagonista começou, recorreu a ele.
Depois de ler o roteiro, Ryan concordou imediatamente, porque lá teve a oportunidade de revelar um personagem interessante, o que diferenciava favoravelmente o filme entre os outros de ação padrão, nos quais a maior parte da atenção é focada em efeitos especiais e acrobacias. Após conseguir o papel, Gosling também pôde escolher independentemente o diretor do filme. Ryan decidiu recorrer ao diretor dinamarquês Nicholas Winding Refn, cujo trabalho ele admirava. Mas quando ele convidou Refn para uma reunião, a princípio parecia que nada daria certo. Refn estava resfriado na época, então a conversa não foi frutífera. Após terminar, o diretor pediu a Gosling que o levasse para casa. No carro, Ryan ligou o rádio e Nicholas começou a cantar junto com a música tocando no momento. Foi essa situação que fez o diretor entender sobre o que o filme deveria ser e concordou em filmá-lo. O grande respeito de Gosling por Refn era mútuo, pois o diretor falou muito bem do ator, comparando-o a James Stewart, Charles Bronson, Alain Delon, Lee Marvin e Marcello Mastroianni. Se você o vê na tela, seu olho automaticamente vai para ele. Muito poucas pessoas nascem com isso, e muitos poucos atores que têm isso também têm coragem de seguir os filmes que desejam fazer, em vez de aceitar a máquina dos sonhos oferecida a eles. É preciso muita integridade para fazer as coisas que ele faz. Ele é como Velvet Underground ou Os Ramones. Junto com o roteirista Hussein Amini, Refn fez mudanças significativas no roteiro original. As filmagens ocorreram em Los Angeles, onde os atores e o roteirista moravam na mesma casa que o diretor. Ele os convidou para ajudar a se envolver melhor no filme. Uma das características do filme foi o pequeno número de diálogos. Algumas cenas, por exemplo, no elevador, foram filmadas sem diálogos. Já durante as filmagens, todos os dias Refn e os atores retiravam algumas linhas do roteiro. Como o diretor observou, foi guiado pelo princípio de menos é mais, e Gosling concordou com a posição. I don't think you need all this talking in movies. Sometimes it's easier to get the point across if you're not saying something. You know, people are, the audience is smart. They can see how somebody feels or how they feel about that person or whatever. So sometimes when you're talking, I think for me anyway, it just gets in the way of it. And so it was a real relief to get to just take that out of this and let people just watch it and make their own assessments of what they think the characters are going through. Para as filmagens, Gosling fez cursos de dublê, então realizou algumas das acrobacias ele mesmo. Também escolheu independentemente o carro que o personagem dirigiria, um Chevrolet Malibu de 73. O ator o encontrou em um ferro velho em Los Angeles, e depois que os produtores o compraram, ele mesmo o consertou. Ryan explicou posteriormente sua decisão da seguinte forma. Meu personagem nunca tem que falar sobre carros ou fazer qualquer coisa embaixo de um carro, então isso realmente não importa, mas me pareceu importante. Cada personagem que você vive, você tem que encontrar uma maneira de se conectar. Às vezes é difícil, não consegue realmente encontrar o que precisa, mas é importante pra mim. Drive entrou no Festival de Cinema de Cannes de 2011, onde foi nomeado como um dos melhores da competição, e Refn eventualmente ganhou o prêmio de melhor diretor. Críticos avaliaram muito bem o filme. Roger Ebert observou, aqui está um filme com respeito pela escrita, atuação e artesanato. Ele tem respeito pelos cinéfilos conhecedores. E a crítica do site Movieline, Stephanie Zacharek, enfatizou que ele desafia todas as tendências atuais na produção de filmes de ação mainstream. A distribuição também foi bem sucedida. Arrecadou 81,4 milhões com um orçamento pequeno de 15. Um ano de sucesso para Gosling não terminou aí. Ao mesmo tempo, estrelou outro filme, o drama político Tudo pelo Poder, do diretor George Clooney, que também teve um papel. Além de Clooney e Gosling, o filme também contou com Philip Seymour Hoffman, Paul Giamatti e Evan Rachel Wood. Para o papel de Steven Myers, um membro júnior da equipe de campanha do herói de George Clooney, Gosling foi novamente indicado ao Globo de Ouro de Melhor Ator em Drama, e o filme foi indicado ao Oscar de Melhor Roteiro Adaptado. Nas bilheterias, arrecadou 76,3 milhões, com um orçamento de apenas 12,5 milhões. Tudo pelo Poder recebeu boas críticas com uma classificação de 84% no Rotten Tomatoes. O público também gostou, e ele tem uma média B no CinemaScore. O próximo trabalho de Ryan foi o drama policial O Lugar Onde Tudo Termina, dirigido pelo velho amigo do ator Derek Cianfrance. Mesmo durante as filmagens de seu primeiro projeto juntos, Namorados para Sempre, já trabalhava no roteiro e Gosling o ajudou a criar algumas cenas. I mean, it was always a fantasy of mine to rob banks. You know, I'm just scared of jail. But I would if there wasn't jail, I would do it, but I can't I can't, so I won't. But I got to do it in this film. It was strange because I told Derek if I were to rob a bank, I would do it on a motorcycle. And I would drive into a U-Haul truck parked around the corner, and they're looking for a motorcycle, not a U-Haul truck. And he said, that's strange because I just wrote a movie about that.
Como resultado, o papel do personagem principal, Luke Glanton, um assaltante de bancos, foi escrito especificamente para Ryan. Para o papel, tingiu o cabelo de branco, fez muitas tatuagens falsas no corpo, treinou na academia, ganhou 18 quilos de músculo e aprendeu a andar de moto, para o qual treinou com o dublê Rick Miller por 2 meses. A cena mais complicada é quando Luke entra em um banco, o assalta, sai do banco, escapa em sua moto e dirige em altíssima velocidade por uma intersecção movimentada em meio a muitos outros carros, enquanto é perseguido por um policial. Tudo isso acontece em uma única tomada, sem lugar para fazer uma troca do Texas. Para completar a cena, Ryan fez 22 tomadas, e em todas elas, quase foi atingido. O filme recebeu boas críticas, alguns dos quais até o incluíram em suas listas dos 10 melhores filmes do ano. A bilheteria também foi bem sucedida, com um orçamento de 15 milhões, arrecadou 47 milhões. Mas para Gosling, o filme se tornou muito importante não só do ponto de vista de trabalho. Ele conheceu Eva Mendes, que foi sua parceira nas filmagens. Foi então que começaram um romance que continua até hoje. Eles foram vistos juntos pela primeira vez de mãos dadas, onde é que você acha, hein? Sim, na Disneylândia. Não é surpreendente que Ryan fosse frequentemente visto em encontros no famoso parque. É um grande fã da Disney e descreve sua paixão da seguinte forma. Sou obcecado. Eu sou um adulto da Disney. Eu vou lá sozinho, usando fones de ouvido, vou em brinquedos, tenho até minha playlist. Esse encontro foi um ponto de virada para ambos os atores, porque desde então não se separaram. Além disso, foi nesse namoro que perceberam que queriam começar uma família. Isso foi bastante incomum para eles, porque antes disso não se viam no papel de pais. Ryan Gosling aconteceu. Quer dizer, me apaixonei por ele. Então, para mim, fez sentido ter, não filhos, mas seus filhos, muito especificamente com ele. Gosling enfatizou o mesmo, acrescentando que Eva é exatamente a pessoa com quem ele deveria estar. Ela é o ideal que ele buscava na vida. Ryan também revelou que só percebeu que estava pronto para ser pai quando Eva lhe disse que estava grávida. Eu não pensava em ter filhos antes de conhecê-la, mas depois que conheci Eva, percebi que simplesmente não queria ter filhos sem ela. E houve momentos em um lugar onde tudo termina, em que estávamos fingindo ser uma família e eu realmente não queria que fosse fingimento. Percebi que essa seria uma vida pela qual eu teria muita sorte de ter. Agora Gosling é o feliz pai de 2 filhas, Esmeralda Amada, que nasceu em setembro de 2014, e Amara Lee, que nasceu em abril de 2016. Os atores tentam manter suas vidas pessoais longe do público e das câmeras dos paparazzi. Após o nascimento dos filhos, Eva Mendes decidiu se dedicar à família, tendo parado de atuar em filmes. Gosling também fez uma pausa nas filmagens após o nascimento de sua 2ª filha, para passar o máximo de tempo possível com as crianças. E quando cresceram, passaram a ser levadas aos sets em vários países. Got to work in France, and so we went to the Louvre, and we saw, you know, Winged Victory, we saw Venus de Milo, and we're standing in front of the Mona Lisa, and she turns around and she goes, "This museum?" And I said, "Only kid." I said, "Why?" And she went, "Because it is not good." Yeah, NG. And then NG, the real power man. Move is sometimes she'll turn around and she'll just go. Dude, the thumbs down, walk away. Walk away. Is it? Oh, that's fantastic move. It's like Roman Emperor level. Quando se trata de criar as filhas, Ryan confia completamente em sua esposa, pois ela sempre sabe o que tem que ser feito de alguma forma incompreensível para ele. Segundo Mendes, as filhas nem mesmo sabem ainda que seus pais são muito famosos. Além disso, não tem permissão para usar internet, especialmente redes sociais. Afinal, de acordo com a atriz, é tão perigoso para as crianças quanto dirigir ou álcool. Então, elas só devem ter acesso a ela após atingirem uma certa idade. Também não posta fotos com Ryan e as crianças em sua página do Instagram, citando o desejo de estabelecer limites entre vida pessoal e pública. Sempre tive uma fronteira clara quando se trata do meu homem e dos meus filhos. Vou falar sobre eles, claro, com limites, mas não postarei fotos de nossa vida diária. E como meus filhos ainda são tão pequenos e não entendem o que significa postar sua imagem, eu não tenho o consentimento deles. E não postarei sua imagem até que estejam velhos o bastante para me dar consentimento. Não há informações oficiais sobre o casamento dos atores ainda. Embora Mendes, às vezes, chame Gosling de seu marido, além de uma tatuagem que sugere o casamento deles. Ela não dá uma resposta clara a todas as perguntas sobre o assunto, brincando com o público. Quem disse que já não estávamos casados? Gosto de manter tudo misterioso. Sou uma mulher muito misteriosa. Outro membro importante da família de Ryan ao longo dos anos foi seu cachorro George, que ele adotou de um abrigo de animais cerca de 18 anos atrás.
Segundo o ator, depois disso, o cachorro esteve ao seu lado em quase todas as filmagens. Então, em algum momento, ele nem conseguia imaginar a vida sem ele. Infelizmente, aos 17, George faleceu. Então, Gosling agora usa seu medalhão como colar em sua memória. De volta à sua carreira, em 2013, lançou o thriller policial Caça aos Gangsters, dirigido por Ruben Fleischer. Josh Brolin, Sean Penn e Emma Stone foram seus parceiros no set. O filme arrecadou 105 milhões nas bilheterias contra um orçamento de 75. E foi subestimado pelos críticos. Com um elenco tão talentoso, esperava-se muito mais dos personagens e do roteiro. Depois disso, Gosling se reuniu com Nicholas Refn em um novo projeto, o thriller Só Deus Perdoa. Sobre esse filme, o ator disse que considerava o mais estranho de tudo em que havia trabalhado antes. Em preparação para o papel, Gosling teve que praticar boxe tailandês por 2 a 3 horas por dia, para viver o papel de Julian Thompson, o dono de um clube de boxe em Bangkok. O novo trabalho com Refn foi recebido de forma muito ambígua. Na estreia em Cannes, foi vaiado no início, mas depois recebeu uma ovação de pé. As críticas foram igualmente polarizadas. Recebeu muitas críticas pelo roteiro fraco nas resenhas, mas foi elogiado por sua boa estética visual. Gosling também foi criticado bastante, observando-se que parecia completamente vazio. No mesmo ano de 2013, Ryan anunciou uma pausa em sua carreira de ator, observando que, assim como o público, ele deveria dar uma pausa em si mesmo. Tenho feito isso demais, perdi a perspectiva do que estou fazendo. Acho que é bom eu pausar e reavaliar por que estou fazendo isso e como estou fazendo isso. E acho que essa é provavelmente uma boa maneira de aprender sobre isso. Mas a pausa na atuação não significava isolamento completo de seu trabalho no cinema. Durante o período, Gosling começou a trabalhar em sua estreia como diretor, para a qual escreveu um roteiro. Seu filme era originalmente intitulado How to Catch a Monster, mas foi posteriormente alterado para Rio Perdido. O thriller de fantasia, com estrelas como Christina Hendricks, Saoirse Ronan, Matt Smith e Eva Mendes, conta a história de uma mãe solteira vivendo com seus dois filhos em um bairro decadente em Detroit. Segundo Gosling, o filme tinha, em alguns aspectos, motivações autobiográficas, pois ele também viveu com uma mãe solteira. You're talking about my mother is very beautiful and she was a single mom, and so I think when you're a kid and you have a single mom, you know, that in a way, you know, all men feel like wolves, you know. And you know, I remember walking with my mother and guys would whistle at her or cars would start, they'd circle, and it's very predatory, and it's very threatening, you know, especially if you're a young kid and you don't feel like if something went sideways that you could do anything about it or so you start to imagine all these versions in which you could, you know. A estreia do filme ocorreu no Festival de Cannes, onde recebeu críticas muito mistas. Críticos ficaram insatisfeitos com a estreia de Gosling como diretor, com alguns até chamando-a de terrivelmente ruim. No Rotten Tomatoes, o filme tem apenas uma classificação de 31%, com uma média de 4,5 de 10. Assim, no geral, a primeira tentativa de Ryan como diretor poderia ser considerada um fracasso. Embora após algum tempo, o filme tenha começado a receber críticas positivas dos fãs do gênero de fantasia surreal. A pausa de Gosling na atuação não durou muito, pois já em 2015, começou a filmar um novo projeto, A Grande Aposta, de Adam McKay. O elenco do projeto estava repleto de estrelas. Além de Gosling, atuaram nele Christian Bale, Steve Carell e Brad Pitt. O filme conta os eventos que precederam a crise financeira de 2007 e 2008 e é baseado no livro de Michael Lewis intitulado The Big Short Inside the Doomsday Machine, que por sua vez é baseado em eventos reais. Para o filme, Gosling teve que usar uma peruca para parecer mais com a pessoa real que foi o protótipo para o personagem de Ryan. A Drita Lee, especialista em cabelos do filme, compartilhou seus pensamentos sobre o trabalho de criação da aparência do personagem de Gosling. Quando me encontrei com Ryan, ele disse, quero estar com cabelos pretos, quero estar encaracolado, quero parecer totalmente diferente. Foi difícil transformar um cara loiro de olhos azuis para parecer com um personagem real. Olhei algumas fotos de Greg Lippman e fiz a peruca baseada no que tínhamos discutido. Também mudamos a cor de suas sobrancelhas e o departamento de maquiagens deu um tom mais escuro à sua pele. Após o lançamento do filme, especialistas do campo financeiro observaram que ele foi feito da forma mais crível possível e muito próximo dos eventos reais. Em geral, foi muito bem apreciado, tanto pela crítica quanto público. A classificação no Rotten Tomatoes foi de 89%, e no CinemaScore, o público deu ao filme uma nota muito alta de A-. Foi observado que o filme mostrou a explicação mais convincente da crise financeira global e tornou uma história complexa, compreensível até para não profissionais.
Com um orçamento de 50 milhões, A Grande Aposta arrecadou 133 milhões em todo o mundo. O filme também brilhou na temporada de premiações, ganhando Oscar e o BAFTA de melhor roteiro adaptado, além de indicações ao Oscar em 4 categorias. Gosling solidificou seu retorno bem-sucedido com o próximo projeto de sucesso, o filme de ação de comédia neo-noir Dois Caras Legais, do diretor Shane Black, no qual estrelou ao lado de Russell Crowe. O ator escolheu esse filme precisamente pela oportunidade de trabalhar com Crowe. Os críticos avaliaram positivamente o filme e o elogiaram pelo humor e pelas excelentes performances dos atores, chamando Gosling e Crowe da dupla mais engraçada do ano. Sua classificação no Rotten Tomatoes foi de 91%. As coisas foram um pouco menos convincentes na bilheteria. O filme mal cobriu seu orçamento de 50 milhões com 62,8 milhões. E no ano seguinte, em 2016, Ryan estrelou um novo filme, o musical romântico La La Land, dirigido por Damien Chazelle, onde Emma Stone novamente se tornou sua parceira. Chazelle escolheu o casal para os papéis principais após Miles Teller e Emma Watson saírem do projeto. Foi então que decidiu fazer os personagens principais mais velhos, e Stone e Gosling eram os mais adequados para isso. Para mim, eles parecem a coisa mais próxima que temos agora de um velho casal de Hollywood, como Spencer Tracy e Katharine Hepburn, ou Fred e Ginger, ou Myrna Loy e Dick Powell. Há algo na recorrência de Ryan e Emma como casal e individualmente como atores e na forma como se registram na tela, aquele glamour intemporal de que são capazes. Gosling viveu um pianista de jazz, então teve que aprender a tocar melodias bastante complexas no piano. Para isso, treinou duro por 4 horas por dia durante 2 meses e meio. Além disso, junto com Emma Stone, estudaram dança por 3 meses. Esses ensaios foram muito importantes, pois o diretor queria filmar as cenas de piano e dança sem interrupções e com o mínimo de edição. Além disso, Ryan realizou todas as cenas de piano sozinho, sem usar dublê, mesmo para os closes de mão. Claro que isso adicionou dificuldades ao processo de filmagem. Por exemplo, a famosa cena da dança ao pôr do sol foi filmada em uma única tomada, sem edição, embora tenha durado 6 minutos inteiros. Para tornar a cena perfeita, a equipe teve que planejar cuidadosamente todo o processo de filmagem, e os atores tiveram que suar muito durante os ensaios. Para esse personagem, Gosling usou sua própria experiência de se mudar para Los Angeles em busca de um sonho. Uma de suas lembranças de teste até mesmo fez parte do filme. Foi usada para uma cena em que o personagem de Stone faz um teste. Damien wanted to hear about our experiences. You know, I had an opportunity to audition for this big casting director, and you know, the scene was where like somebody close to me had died, you know, and so I spent all night getting into that like emotional state, and I came in and like in the middle of it, her phone rang and she took a call, and I was like, I didn't know whether I should stop crying or should I just keep going or what, and she was just like, you know, had a whole conversation, and then when it was over, she was like, you know, you can just pick up where you left off, you know. And I was, you know, not good enough actor at that point or even now to do that, so it was a little rough. But anyway, we made lemonade out of it because it made it into a scene in the film. Para as filmagens, o ator também se inspirou ao assistir os clássicos. Junto com a equipe, assistiram musicais toda sexta-feira, incluindo o icônico Cantando na Chuva. Há uma história interessante ligada ao filme, que poderia até terminar tragicamente. Junto com Emma Stone e Damien Chazelle, Gosling conheceu Patricia Ward, viúva do ator e diretor de Cantando na Chuva, Gene Kelly. Ela contou muitas histórias interessantes para eles, então o encontro foi muito bom, mas em certo ponto deixaram o cachorro dela sair para a rua. Entrávamos e saíamos do trânsito tentando pegá-lo, e uma hora Damien olhou para mim e disse: "Nós não vamos matar o cachorro da viúva de Gene Kelly." Também é interessante que uma das frases mais famosas do filme tenha sido inventada por Eva Mendes. Ela disse uma vez brincando para Gosling em uma conversa, abre aspas, "é assim em Los Angeles, eles adoram tudo e não valorizam nada", fecha aspas. Ryan gostou tanto da frase que sugeriu incluí-la no filme. O filme foi exibido pela primeira vez no Festival de Cinema de Veneza em 2016 e imediatamente recebeu reconhecimento. Já no festival, Stone ganhou como melhor atriz e no futuro muitos mais prêmios e indicações aguardavam o filme. Recebeu 11 indicações no British Academy Film Awards e venceu em 5 categorias, incluindo Melhor Filme. Além disso, La La Land foi indicado em 7 categorias no Globo de Ouro, celebrando vitória em todas. Entre os vencedores estava Ryan Gosling, que novamente ganhou na categoria de melhor ator em comédia ou musical. Em seu discurso após receber o prêmio, o ator agradeceu emocionadamente a Eva Mendes. Thank one person properly and say that while I was singing and dancing and playing piano and having one of the best experiences I've ever had on a film, my lady was raising our daughter, pregnant with our second, and trying to
help her brother fight his battle with cancer. If she hadn't have taken all that on so that I could have this experience, it would surely be someone else up here other than me today. So, sweetheart, thank you. To my daughters, Amada and Esmeralda, I love you. And if I may, I'd like to dedicate this to the memory of her brother, Juan Carlos Mendez. E é claro, uma série de indicações ao Oscar, incluindo uma indicação para Gosling. O filme ganhou 6 estatuetas, incluindo melhor diretor e melhor atriz. Mas houve um escândalo com a indicação para melhor filme. La La Land foi anunciado como vencedor no palco, mas quando toda a equipe do filme saiu para receber parabéns e fazer discursos, descobriu-se que os apresentadores receberam o cartão de vencedor errado. E, na verdade, era o filme Moonlight. Mas mesmo sem isso, o reconhecimento do filme de Chazelle foi abrangente. Os críticos o admiraram quase unanimemente. Em um artigo para o The Boston Globe, o crítico Ty Burr comentou sobre o filme. O filme trafega na felicidade agridoce de valorizar coisas que estão desaparecendo, como o futuro não realizado imaginado no número de dança climático, ou aquelas pistas de dança escuras e estreladas que se estendem para sempre nos filmes antigos, ou os próprios musicais de Hollywood. A classificação do público no CinemaScore também foi bem alta, um A-. As bilheterias também foram surpreendentes. Com um orçamento de US$ 30 milhões, o filme arrecadou incríveis 472 milhões em todo o mundo. Após um sucesso tão grande, Gosling lançou um drama experimental de baixo perfil, de canção em canção. Ryan se inscreveu para esse filme em 2011. As filmagens ocorreram em 2012, mas foi lançado apenas em 2017. O filme tinha um excelente elenco. Além de Gosling, estrelaram Michael Fassbender, Rooney Mara, Kate Blanchett e Natalie Portman. Christian Bale também participou por alguns dias, mas todas as suas cenas foram cortadas. Cenas com alguns outros atores, que foram completamente removidos, também foram alvo da edição do editor. Isso não foi surpreendente, porque foi precisamente por causa do enorme tempo de duração. A primeira versão tinha 8 horas, então a pós-produção levou bastante tempo. De canção em canção, recebeu críticas bem mistas, resultando em uma pontuação mista de 44% no Rotten Tomatoes e 54% de 100% no Metacritic. O próximo passo em sua carreira foi um papel no blockbuster Blade Runner 2049, de Denis Villeneuve, uma sequência do filme cult de 82. A escolha parecia um pouco incomum para o ator, porque anteriormente preferia se manter afastado de blockbusters de alto orçamento. Mas muitos fatores ajudaram. O fato de que Gosling era um grande fã do filme original, o desejo de trabalhar com Denis Villeneuve e um bom roteiro. Mesmo fora do filme original, o roteiro é muito, muito envolvente e complicado e assustador. Ele faz perguntas semelhantes às do original, mas ainda é muito seu próprio filme. O filme evolui a partir da ideia de que a reprodução é central para o progresso. O que é ser humano? Pergunta ele. Ou, no caso dos replicantes em Blade Runner, o que é ser feito e não nascido? Além disso, o papel do oficial Kay foi adaptado pelos roteiristas especificamente para Ryan. Gosling falou com entusiasmo sobre as filmagens do projeto, enfatizando que cada detalhe recebeu atenção especial. Cada figurino, cada linha, cada quadro, cada item de adereço. Tudo isso tornou possível criar uma atmosfera especial para o filme, que foi transmitida para o público. Foi um prazer real para o ator não só trabalhar com o diretor que ele queria, mas também encontrar no set com Harrison Ford. Ryan disse que aprendeu muito com seu colega durante o trabalho. Um dos episódios mais engraçados das filmagens também envolveu ambos os atores. Em uma cena, Ford acidentalmente deu um soco real em Gosling, e mais tarde esse momento se tornou um verdadeiro meme na internet, por causa das expressões faciais engraçadas feitas pelos atores após o golpe épico. Show business. The story is that I missed him 99 times. And yeah, no, I hit him once. Don't meet your heroes, I would say don't get punched by them. Turns out it doesn't matter who you're getting punched by, it's still just getting punched. É claro que fãs, críticos e o público geral tinham grandes expectativas para um projeto de alto perfil como esse, e a maioria não se decepcionou. No Rotten Tomatoes e Metacritic, o filme foi muito bem avaliado, com uma classificação de 88% e 81 pontos de 100. Críticos elogiaram os excelentes visuais e observaram que se tornou um digno sucessor do filme original. Blade Runner também foi admirado pelo público, e deu a ele uma nota média de A-. Foi também muito recebido na temporada de premiações. No Oscar teve 5 indicações, ganhando melhor fotografia e melhores efeitos visuais. O filme recebeu mais 8 indicações no British Academy Film Awards, ganhando 2 delas. Mas, nas bilheterias, não conseguiu se pagar. Acreditava-se que para isso, precisaria arrecadar cerca de US$ 400 milhões, mas arrecadou apenas 267.
o diretor do primeiro filme, Ridley Scott, relacionou o baixo desempenho à duração do filme, que era bastante longa. O próximo projeto de Gosling foi o drama biográfico O Primeiro Homem, que contava a história de Neil Armstrong, o primeiro homem a pisar na Lua. Nesse filme, Ryan trabalhou novamente com Damien Chazelle, e foi baseado no romance de mesmo nome de James R. Hansen. Gosling soube desse projeto em 2014, quando se encontrou com Chazelle, e contou ao ator que tinha uma ideia para um filme sobre Neil Armstrong. Já depois de filmar La La Land, Ryan e Chazelle começaram a se preparar para as filmagens. Leram o livro de Hansen, foram à cidade natal de Armstrong e se encontraram com seus parentes e amigos. O Primeiro Homem foi uma ótima oportunidade para Gosling aprender mais sobre Neil Armstrong e, em geral, sobre a história do primeiro homem a voar para a Lua, pois antes disso, não sabia quase nada. Chazelle dirigiu o filme de forma que fosse principalmente uma história em primeira pessoa. Como resultado, o público, ao assistir, pôde ver e sentir tudo o que o personagem de Gosling viu e sentiu no filme. Durante as filmagens, Ryan sofreu uma concussão leve quando, em uma cena, estava em um simulador de treinamento de astronauta real, que foi projetado para simular os efeitos da gravidade. Em algum momento, o simulador foi ajustado demais. Não me lembro muito daquele tempo, exceto Damien gritando, sabe, mais para o operador que manuseava os botões. Você começa a fazer sons que nenhuma pessoa deveria ouvir se fazer. Após o lançamento, o filme arrecadou US$105 milhões nas bilheterias globais, o que com um orçamento de US$59 milhões foi considerado bom, mas ainda insuficiente. O resultado também foi associado à longa duração do filme, bem como a um grande ênfase no drama. Outro fator que pode ter afetado as bilheterias é a crença de que o filme não incluiu uma cena com a bandeira dos Estados Unidos sendo plantada na superfície da Lua. Isso foi uma decepção para muitos espectadores, inclusive o então presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, que expressou seu descontentamento com esse fato e observou que isso se tornou uma desculpa para ele não assistir o filme. Ainda assim, O Primeiro Homem foi bem recebido pelo público. Críticos também gostaram, dando uma classificação média de 8.1 de 10 no Rotten Tomatoes. Um número significativo deles incluiu o filme em suas listas dos melhores filmes de 2018. Também recebeu muitos prêmios, indicado em 4 categorias para o Oscar, com uma vitória para melhores efeitos visuais, bem como para o British Academy Film Awards em 7 categorias e os Golden Globe Awards em 2 categorias, com uma vitória para melhor trilha sonora. Antes de falarmos sobre o retorno de Ryan ao cinema após uma longa pausa, sugerimos que você se inscreva em nosso canal e clique no botão de notificação para que sempre possa assistir aos vídeos de suas estrelas favoritas a tempo. Então se inscreva e continuaremos. Para seu retorno, Gosling escolheu um novo gênero para si, um filme de ação completo com muita ação e efeitos. Em 2022, apareceu na Netflix com Agente Oculto, dos irmãos Anthony e Joe Russo, que dirigiram vários filmes no universo Marvel. Chris Evans e Ana de Armas se tornaram colegas de Gosling no set. Para a Netflix, esse filme, que recebeu um orçamento de US$200 milhões, se tornou um dos mais caros. Os diretores queriam que Ryan estrelasse seu filme porque acreditavam que ele poderia demonstrar perfeitamente esse personagem na tela. Ele é incrível com o minimalismo. Pode transmitir uma vida interior inteira com apenas alguns olhares. Interpreta a tensão de forma incrível, mas também é hilário e peculiar nos momentos em que o personagem precisa ser. Esse interesse era mútuo, porque Gosling, como se descobriu, há muito tempo queria atuar em um filme de ação, mas por muito tempo não conseguia encontrar algo que se adequasse a ele 100%. E os irmãos Russo, que estão trabalhando nesse gênero há muito tempo, poderiam oferecer algo realmente interessante e valioso. Como o ator disse posteriormente, filmar um projeto desse tipo em um momento da pandemia foi bem ambicioso, mas arriscado. Quando os irmãos o chamaram para uma oferta para trabalhar em um épico blockbuster para Netflix, que seria filmado em diferentes países, não acreditou que estavam falando sério a princípio. Mas, no fim, todos tiveram sucesso, e foi uma experiência maravilhosa e inesquecível para ele. Mas, para o papel, teve que passar por um treinamento sério. As acrobacias exigiam coreografia complexa, então Ryan treinou durante 7 meses para acertar. Também fazia regularmente exercícios de força, levantava pesos e seguia uma dieta especial. Foi especialmente difícil para ele manter uma dieta durante o processo de filmagem, porque os diretores gostavam de comer bem, especialmente pizza, e faziam isso diante dos pobres olhos do ator. No fim, pouco antes do fim das filmagens, não resistiu, e quando os irmãos trouxeram pizza para o set, ele a devorou inteira. Após seu lançamento na Netflix, o filme se tornou o 5º mais popular na história do streaming, em termos de horas assistidas. Então foi decidido fazer uma sequência. Gosling foi confirmado e os cineastas já estão escrevendo um roteiro para ela. As filmagens provavelmente começarão ainda nesse ano de 2024. Como Ryan admite, tirar uma pausa do trabalho foi muito benéfico para ele.
Filmando O Agente Oculto, o ator percebeu que o tempo gasto com sua família permitiu que mudasse sua atitude em relação às filmagens. Eu trato isso mais como trabalho agora, e não como se fosse, sabe, terapia. É um trabalho, e acho que de certa forma, isso me permite ser melhor nisso, porque há menos interferência. E foi sua família, antes de tudo sua filha, que parcialmente o inspirou a estrelar o papel de Ken no filme Barbie, de Greta Gerwig. Foi por causa de sua família, na qual está rodeado de mulheres, que ele se interessou por roteiros nos quais os personagens femininos e o ponto de vista feminista são uma prioridade. A subestimação de Ken como um brinquedo também se tornou importante para ele. Best script I've ever read. I walk out in the backyard, and do you know where I found Ken, Jimmy? Face down in the mud next to a squish lemon. And this is the photo, you took a photo of it, and this is a sign. This is a sign that you gotta do this movie. The and utter I, disrespect. I texted it to Greta and I said, I shall be your Ken. For his story must be told. Outro fator importante que levou Ryan ao papel de Ken foi que através dele, ele foi capaz de encontrar e se conectar com a criança que um dia foi. Eu devo muito a esse garoto. Sinto que fui muito rápido em me distanciar dele quando comecei a fazer filmes mais sérios. Mas a realidade é que, tipo, ele é a razão de eu ter tudo que eu tenho. Eu realmente tive que voltar e me conectar com aquele garotinho e agradecer e pedir sua ajuda. Mas o público a princípio não recebeu muito bem o fato de Ken ser interpretado por Gosling. Após as primeiras imagens das filmagens aparecerem nas redes sociais, uma verdadeira campanha contra o ator começou, para a qual as pessoas até lançaram a hashtag NotMyKen. Mas Ryan respondeu apontando para as pessoas que elas nem sequer se importavam com Ken e seu destino antes, vendo-o apenas como um acessório para Barbie. Portanto, tal indignação parecia mais hipocrisia. Então, junto com Margot Robbie, Gosling começou a trabalhar no projeto. Em preparação para o papel, colocou seu corpo em perfeita forma e também tingiu o cabelo de branco, porque a diretora Greta Gerwig era contra o uso de peruca. Em Barbie, Gosling mais uma vez mostrou seus talentos musicais, interpretando a música I'm Just Ken e um cover do single Push, do Matchbox 20, para o filme. I'm just Ken, anywhere else I'd be ten. Para as filmagens de Barbie, não houve tela verde. Os atores atuaram em cenários reais construídos com altura total humana. Foi usada tanta tinta rosa que tiveram que recomprar dos fabricantes quase todos os estoques que estavam nos depósitos. Isso levou a uma escassez de tinta rosa nos Estados Unidos. Durante a promoção do filme, os atores e o diretor frequentemente usavam o termo Kennergy, o que levantou muitas questões sobre o que exatamente significava. Cada um dos atores tinha uma interpretação diferente sobre o termo, e alguns nem consideravam que merecesse atenção. Afinal, mesmo após o lançamento do filme, ninguém foi capaz de entender o que realmente se supunha que significasse. Gosling respondeu essa questão brincando. Pouco se sabe sobre Kennergy, e não temos financiamento para pesquisa. Sabemos que é real. No meu caso, começou como uma erupção cutânea e depois virou um bronzeado. Então, de repente, você está raspando as pernas e clareando o cabelo, e está usando patins feitos sob medida. Após o lançamento, o filme recebeu muitas críticas do público conservador por sua ideia muito feminista, sendo até chamado de anti-homem. Mas isso não impediu que Barbie se tornasse uma verdadeira sensação. Arrecadou mais de US$1 bilhão nas bilheterias, tornando-se o filme mais comercialmente bem-sucedido já dirigido por uma mulher. Portanto, Gosling fez um retorno triunfante ao cinema. Ao longo de sua carreira, quase nunca errou na escolha de projetos, que quase sempre foram de alta qualidade e bem-sucedidos nas bilheterias. A escolha meticulosa de papéis e o trabalho árduo em cada personagem permitiram que se tornasse um ator de alto nível com uma carreira incrível. E agora está no auge novamente, apesar de um longo hiato antes disso. Agora está de volta aos negócios e recebendo novas ofertas. Já estrelou outro projeto, o filme de ação O Dublê, de David Leitch, onde atua ao lado de Emily Blunt. E não vamos esquecer da sequência de Agente Oculto, o que aguardará Gosling a seguir. Conhecendo ele, você pode esperar ainda mais papéis excelentes em filmes legais com atores legais. E se quiser saber mais sobre a vida e a carreira de uma de suas colegas, Margot Robbie, clique no ícone que aparece em sua tela para assistir ao nosso vídeo sobre ela. Além disso, clique no botão de curtir se gostou do vídeo. Este foi o Biographer Channel, e já estamos preparando algo novo e muito interessante para você. Então, até breve! Thank you.